Aviso 1. Eu irei fazer uma série de Hobbits em breve, então eu quero que você, especialmente você do Pet o Gato Azul, que teve os Hobbits e viveu com eles, dar ideias para os primeiros episódios da série. Aviso 2. Os personagens irão chegar via Mercado Livre / transporte de caixa, e até agora os personagens confirmados para a série são 1. Bebop 2. Ark 3. Dart 4. Sling 5. Spiro 6. Torcedor mal educado. Yetik. Aviso 3. Eu ainda estou trabalhando no Letronics o filme, e ele só sairá em 2020, e portanto não tenho feito nada a respeito, mas até o final desse ano vou me focar no filme por um tempo. Aviso 4. Eu já tenho o storyboard do primeiro episódio da série, que se chamará Substituídos, e terá duas partes, e ele vai se passar na Demolidora, onde os Hobbits terão novos amigos na Demolidora, e esses são os Max Hobbits, e para eles poderem ficar, eles terão que despedir dois Hobbits, e então Sling e Ark se dispõe a saírem do grupo, pois estavam defeituosos e perderam suas coisas, e isso choca a Bebop, pois Ark era seu melhor amigo. Eu ainda estou escrevendo o resto da história do episódio. Então é só isso. Se inscreva, deixe seu like, compartilhe, ative o sininho, adicione aos favoritos. Mais vídeos em breve. Aviso extra. A série de Hobbits estreia no dia 22 de fevereiro desse ano.